จอดมองว่าในเมื่อมันโลกมันเปิดกว้างขนาดนี้ผู้คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเพศมากขึ้นจะว่าพวกเราควรจะเหมือนว่าสนับสนุนเพราะว่านี่มันก็แบบเหมือนยุคเสรีที่แบบว่าเสรีเรื่องเพศแล้วเราไม่จำเป็นต้องมาโฟกัสแค่ว่าชายหรือหญิงเพศก็คือมนุษย์อะครับจอดรู้สึกว่าความสำคัญของการเป็นมนุษย์มากกว่าเพศสำหรับนินนะคะนินรู้สึกว่าโลกแบบว่าตอนนี้มัน2021แล้วมันไปไกลมากๆอะไรเงี้ยยิ่งถ้าเป็นนักร้องนักเต้นหรือเป็นศิลปินอะไรเงี้ยเราควรจะมองที่แบบคนมันควรจะมองที่ความสามารถและคุณภาพมากกว่านินมาโชว์ผลงานทุกคนดูนินก็คือร้องให้ดูเต้นให้ดูอะไรเงี้ยนินไม่ได้แบบโชว์บัตรประชาชนหรือโชว์เพศให้ดูว่านินเป็นอะไรอะไรเงี้ยครับ Fala com a gente, que é o Sanath. Eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio contar pra vocês sobre um grupo chamado 4Mix. Essa semana só deu eles nas nossas replies, vocês comentando em tudo quanto era vídeo que não tinha nada a ver com eles. Fala sobre 4Mix, reage a 4Mix. E a gente, calma, gente, nós vamos falar um pouco mais desse grupo que não é de K-pop, é um grupo tailandês, mas tem a ver com a Ásia. Nós temos muitos tailandeses que estão no K-pop, que a gente ama muito. É um país também que, por causa do K-pop, a gente acaba se aproximando também. Eles têm uma cultura de drama muito forte também. Então, assim, muitos de nós somos próximos à Tailândia. E agora tem esse grupinho novo chamado 4Mix, que acabou de debutar, que tá destruindo aí todas as regras de gênero, tudo que a gente entende como o normal, o heteronormativo da nossa sociedade. Eles têm feito um trabalho muito legal, então vem com a gente conhecer eles. Mas antes, já se inscreve nesse canal, dá like nesse vídeo e comenta aqui embaixo o que você acha sobre 4Mix. 4Mix é um grupo de 4 membros sobre a KS Gang, que estreou oficialmente em 11 de maio de 2021. E eles lançaram seu single pré-debut em 15 de março de 2021. Quando você vai pegar pra ouvir o debut deles, é uma música extremamente dançante, é uma música que fica na sua cabeça. Sim. É uma coreografia que tem passos marcantes, é um debut muito bom, muito de verdade. Bom. E a letra fala sobre uma separação muito difícil, em que a pessoa te magoa muito, mas essa pessoa te quer de volta, você fica tipo... Amigo, não, pelo amor de Deus. Quando a gente já vê o clipe de cara, a gente já começa a perceber que tem alguma coisa ali que é diferente. Obviamente, quando a gente se depara com o K-pop, em justa posição com a pop, a gente vê certas diferenças nos artistas masculinos. Você já vê que eles não estão performando dentro daquilo que a gente entende como gêneros na nossa sociedade brasileira. Os meninos usam maquiagem, roupas fashionistas. Então a gente já tá mais acostumado com esse lado, onde os homens não são iguais aos que a gente vê aqui heteronormativamente na nossa sociedade e no mundo pop. Mas no formato, essa diferença é ainda mais gritante. A gente vê que tem membros que claramente não performam dentro da heteronormatividade. Em suas roupas, na sua forma de dançar, na sua forma de agir, na sua forma até de se colocar enquanto performer ali nos live stages e dentro do MV, né? No clipe do 4Mix. Então ali a gente já fica encapufado. Gente, o que, que é isso? Na hora que você vai olhar na própria bio do 4Mix, ele já, tipo, tem ali as hashtags tipo 4Mix, LGBT Group. Você já vê que eles já estão se marqueteando pra ser um grupo mesmo que levanta a bandeira de quebra de gêneros, quebra de estereótipos e é em prol da bandeira LGBT. Todos nós que somos fãs de cultura asiática ou de alguma parte da cultura asiática sabemos como a comunidade LGBT é vista na maior parte do continente. A gente sabe que não é uma pauta muito discutida e nesses países tem muito preconceito. De todos esses países, a Tailândia pode ser considerada a que menos se enquadra nesse preconceito que tem na Ásia. A mais gay friendly. E o turismo da Tailândia é muito marketeado em cima disso, que Sim. é o paraíso LGBT, que não tem preconceitos, pra fazer com que a galera LGBT se identifique e queira ir pra Tailândia. Lá eles já estão super avançados em operações de redesignação de sexo. Então a gente já pensa que, então a Tailândia tá o país perfeito Sim. pra LGBTs viverem. Não é bem assim, não. Gente. Não é bem assim. Isso é uma propaganda falsa que a Tailândia faz, porque se a gente for realmente analisar a cultura e como é o dia a dia na Tailândia, não é bem assim pros não. LGBT. É assim, todo LGBT, tipo assim, tailandês mesmo, te conta que eles sofrem muito preconceito, que é uma coisa que, tipo, tá, como o turismo da Tailândia é muito forte, é uma coisa que mantém o país economicamente melhor do que ele estaria. Se não tivesse essa coisa do turismo enfronhado na sociedade, as pessoas têm que meio que engolir a seco, assim, as pessoas que são homofóbicas, assim. Tá, eu não vou bater nesse cara aqui, nessa menina aqui, mas eu não aceito na minha... Aquela coisa, não vou fazer nada com os da rua, mas na minha casa eu não quero isso. Uhum. Então tem muitas pessoas que vivem o dia a dia enquanto pessoas LGBTs no armário, porque elas sabem que é uma coisa que não é verdadeiramente aceita. As pessoas engolem a seco
pra continuar propagando essa falsa propaganda de país LGBT friendly pra turistas continuarem indo e o turismo continuar avançando a economia do país. Então é uma coisa meio foda, assim, porque a gente que tá de fora, só quando a gente vai estudar a fundo os depoimentos e ver o que a galera fala, que a gente descobre esse lado, porque até então todo mundo pensa que a Tailândia é super LGBTQIA mais friendly. E o mais escroto disso tudo, o mais triste disso tudo, é que como o próprio governo incentiva o pink money internacional, por assim dizer, pras pessoas irem lá, aqui tá tudo bem, aqui a gente gosta de vocês. Meio que não cobre notícias de homofobia, de crimes de ódio contra pessoas LGBT, contra pessoas transgênero. Então quando a gente vê um grupo com a proposta do Formix debutando e fazendo um barulho bem legal na Tailândia, é uma coisa que a gente tem que ficar de olho, porque é extremamente importante. Eles trendaram no YouTube quando eles fizeram aí o seu debut. Eles ficaram em alta no país deles e em outros países internacionais também. Eles conseguiram pegar um lugarzinho no charts, participaram dos maiores music shows da Tailândia pra promover esse single, desde o pré-debut single. Então assim, não é como se eles fossem fracassados, eles estão acontecendo, eles estão tentando, eles vieram de uma empresa menor que tá agora se consolidando no mercado e coincidentemente os meninos realmente caíram muito na graça de muitos fãs e stans, né, da cultura asiática aqui no Brasil. Sim, se você for olhar nos comentários do YouTube, tem muito brasileiro lá, gente. A gente abraça mesmo, né? Sim. Essa galera, principalmente esse grupo que tem uma proposta tão interessante, tão importante, e eles são tão talentosos. Verdade. Que não tem como a gente não apoiar eles. E é muito legal ver que veículos de comunicações sérios mesmo, jornais, sites da Tailândia, estão falando do grupo e estão falando bem do grupo. Estão cobrindo, né, a estreia do grupo. Estão falando bem e estão elogiando essa proposta deles de realmente quebrar esse padrão de gêneros que está instaurado na sociedade. Uma coisa interessante também que rolou acerca do pré-debut deles é que eles já faziam, tipo, mini-docs pra gente, disponíveis no YouTube. A gente já conseguiu acompanhar um pouco da trajetória deles enquanto trainee. Eles faziam reacts de Blackpink e de outros grupos de K-pop que estão disponíveis no YouTube. E os mini-docs que eles produziram falaram de diversos assuntos e principalmente do bullying que eles já sofreram. Nesse mini-doc falando de bullying específico, eles chegaram até a comentar, tipo, isso também de quebra de padrão, de quebra de paradigma, dessa expectativa de como os gêneros devem performar na sociedade, né? Dentro desse espectro aí que é esperado da gente ao nascer, que isso não existe mais, que nós somos todos um só. Então, assim, é uma coisa muito legal que a gente já consegue, desde sempre, já conhecer um pouco do que os meninos representam, do que é a proposta por trás do grupo, né? Sim. Eles, inclusive, falam que quando você é, por exemplo, um artista, o que deveria importar é as suas habilidades de dança, as suas habilidades de canto, o seu talento ali no palco. Não a forma como você se veste ou a identidade de gênero que você possui, sabe? Sua sexualidade. Sua sexualidade, isso não deveria importar. O que importa é o produto que você tá entregando pra audiência. Isso deveria ser a única coisa que eles lutam muito por isso. Agora que a gente falou um pouco, né, do conceito, de onde eles vieram, do barulho que eles estão fazendo, dos percalços que provavelmente eles vão ter que enfrentar numa sociedade muito homofóbica e no armário, a gente vai apresentar um pouco dos meninos aqui de cada integrante, falar um pouquinho deles, porque eles são bastante talentosos e pessoas bastante especiais. Nasceu em 15 de junho de 97, é o líder do grupo. Suas habilidades são cantar, dançar, contar histórias e ser DJ. Ele não gosta de decepcionar as pessoas, então ele sempre se esforça muito. Sua maior inspiração é o grupo feminino coreano Blackpink. Nasceu em 18 de setembro de 2002. Suas habilidades são tocar música, cantar, dançar e rap. Seu hobby é jogar futebol. Ele tem medo de cobras, porque foi mordido por uma quando era mais jovem. Sua inspiração é o boy group coreano BTS e ele gosta muito da Jisoo do Blackpink. Nasceu em 7 de outubro de 2002. Suas especialidades são esportes, canto e dança. Seu hobby é jogar jogos de computador. Ele tem medo de cobras e centopeias. Ele ficou com medo de uma centopeia porque acordou com uma na sua cabeça quando era mais jovem. Sua inspiração é Justin Bieber. O mais novo do grupo nasceu em 13 de agosto de 2003. Suas especialidades são dançar, cantar, fazer rap e jogar futebol e basquete. Gosta de tirar fotos, foi o último a entrar no Formix e ingressou dia 25 de fevereiro de 2021. E uma das coisas que eles contaram pra gente no mini documentário deles também é que eles tinham um outro integrante chamado Meng no grupo, mas por causa de muitas divergências, o grupo pensava muito diferente dele, ele pensava diferente do grupo, ele sentia que ele não se encaixava mais dentro do grupo, então eles decidiram por ele sair do grupo, que foi uma situação bem complicada pra eles. Eles falam com bastante detalhe no documentário, mas foi uma situação que eles tiveram que passar por cima, eles conseguiram passar por isso e agora estão bem, os quatro integrantes maravilhosos desse grupo perfeito. Uma das coisas que tá deixando a gente feliz, que a gente falou, é de ver mesmo a mídia tailandesa e mídia de outros países internacionais também, que traduzem essas matérias, cobrindo a estreia deles, eles estarem fazendo barulho, tanto no país deles quanto internacionalmente, afinal de contas o Ocidente é internacional, ou seja, eles já estão conseguindo conquistar aí, pavimentar um lugarzinho na indústria que é só deles, então a gente tem que dar muito apoio pra grupos assim, que bom que eles estão fazendo barulho, porque independente de qualquer coisa, é muito essencial
legal a gente ter esse tipo de mensagem de voz dentro da indústria do entretenimento hoje em dia. Esse tipo de representatividade a gente precisa ver, principalmente na indústria na Ásia, que a gente não costuma ver. Não, é, e assim, ainda estamos em passo de tartaruga e talvez eles possam ser uma voz silenciosa ainda por uns anos. Então, vamos dar muito apoio, vamos dar muito amor e vamos ficar de olho nos próximos comebacks, porque as músicas são realmente muito, muito boas, são gente. Muito boas, eles são extremamente talentosos e a música não sai da cabeça pela primeira vez que você escuta. É não muito sai. Boa, de verdade. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, interage com a gente nas nossas redes sociais, os nossos Instagrams, o Instagram do canal e passa pra frente esse vídeo pra quem tava em dúvida de que grupo é esse aí que tá destruindo os papéis de gênero na sociedade. Então é isso. Um beijo. Annyeong!